pode esperar um pouquinho, eu vou esperar a Michelle chegar, pra ela pegar mais completa a minha unha que eu fiquei cobrir, tá? Então daqui a pouco eu volto já com a Michelle pra ela falar pra vocês o que ela vai fazer na minha unha. Então quem vai arrumar minha unha quebrada é Carla. A Carla tá aqui, ó. Dá tchau, Carla. Oi. Então Carla vai ajeitar a minha unha quebrada e eu vou mostrar pra vocês o que ela vai fazer, tá?
chegar. Aqui está minha unha. A Michelle não fez, infelizmente ela não pôde ir, mas a Carla fez, ó. Tá vendo? Como vocês viram, foi todo aquele processo. Ela colocou uma outra prótese que chamam de tip. E fez todo aquele processo de colocar o gel, e ter que entrar na maquininha, depois colocar o gel finalizador de brilho. E aqui está minha unha de novo. Então não tem mistério. Eu agora vou fazer minhas unhas, eu vou fazer a esmaltação. E isso vai ser um outro vídeo que eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô esmaltando minha unha de gel em casa, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado. Um beijinho e até o próximo vídeo.